Já estou de saco cheio de ver puxa-saco aqui do prefeito. Quando termina de falar um papo aqui, até no reservado, já está lá embaixo. Sabe como é que chama isso daí? Covardia, traíra. Pessoas que não têm capacidade de crescer só. Quer derrubar o próximo para poder chegar a algum lugar. Isso aí é coisa de moleque. Pessoas baixas, que termina de falar a conversa aqui dentro da sala de estar, já está lá o prefeito sabendo. Que conversa é essa, Ana Paula? Nunca vi isso. Que política é essa? Então, quer dizer que a Câmara é um puxadinho do prefeito? Não, fofoqueiro de plantão mesmo. Que Deus... Não vou nem falar nada. Vou te falar para você. Que Deus tome conta e uma... Logo, que coma a língua dessa peste aí, logo uma boa... Uma boa... Sei lá. Uma praga logo aparece e coma a língua dessa peste, que daí ainda vai saber quem é ele de frente.